me conhece, meu nome é Tainá Barros e eu já tô aqui com o Rodrigo. Olá! Ele é muito zoeirinha, pô. Tudo bom? Tudo bom, tudo bom. Como é que você tá? Tudo bem, prazer estar aqui. Estamos felizes de estar aqui. A gente também tá muito feliz de estar aqui contigo. E assim, a gente vai fazer umas perguntas básicas. E a primeira é, tu começou a imitar o Maicon com 9 anos. Isso. Tu teria noção que teria essa proporção toda assim? Não. É muito surreal, né? Na verdade, quando eu era criança, quando eu era adolescente, eu me imaginava assim, eu ficava dançando por uma parede e ficava pensando, já pensou se um dia eu tivesse bailarinos, tivesse banda, se tivesse um público que fosse me ver? E eu confesso pra você que mesmo depois, já quando a gente já fazia shows, quando eu já era um adulto, já trabalhava com isso, assim, quando a gente lançou o show, se você me dissesse que no ano que completasse 10 anos que o Maicon partiu, a gente ia estar fazendo o show ainda, eu não acreditaria, porque eu não imaginei que o show fosse crescer, e que a proporção do show fosse ficar cada vez maior, e que as pessoas fossem descobrir o show cada vez mais. Então, é muito gostoso quando você faz uma coisa que você gosta e a surpresa que essas coisas trazem pra você são positivas, né? Entendi, que é o verdadeiro retorno, né? É. E assim, desde novinho, era um desejo teu realmente ser isso, tipo... Sim, na verdade, eu comecei brincando totalmente despretensiosamente, era um passatempo mesmo. E aí comecei a me dedicar a isso na adolescência e comecei a estudar canto, estudar dança, estudar música. E aí, na adolescência eu falei, cara, é isso que eu quero fazer. Até de alguma forma... Desenvolveu o real, né? Sim, de alguma forma eu quero viver pra arte. E assim, lá em 2003 tu foi reconhecido pela Sony Music e tal. E até o Maicon tava lá. E como foi a sensação, assim, de... Cara, é muito engraçado porque você... Ao mesmo tempo que você recebe um reconhecimento, esse reconhecimento ele é uma coisa especial, ele é uma coisa que naquele momento te valida para alguma coisa, mas o que conta de verdade, hoje olhando para trás, eu penso, o reconhecimento que vale de verdade é esse, de você viajar e poder vir para uma cidade, ser bem recebido, voltar e o público voltar. Esse reconhecimento ele acaba sendo... Quando a gente ouve, quando você está em algum lugar e você ouve um artista falar que nenhum prêmio paga isso, nenhum preço paga isso, você fala, poxa, será? Do que esse cara está falando? Mas é verdade. Porque pode vir alguém, pode ser quem quer que seja, e falar, cara, você é incrível, você é impecável, parabéns. Se o público não achar, vai chegar uma hora que ninguém mais vai querer ver você e você vai sumir. Então o reconhecimento do público e o reconhecimento contínuo, esse é o melhor de todos, é a coisa que mais vale pra gente. É surreal. E assim, quando o Maicon faleceu, tu pensou em algum momento parar por ter ficado frustrado assim como fã? Sim, na mesma hora. Sério? Assim que eu soube, eu peguei todos os meus figurinos, eu lembro dessa cena, de pegar todos os meus figurinos, jogar no chão e pedir pra minha esposa pôr fogo. Falei, bota fogo que eu não quero nunca mais vestir isso na minha vida, não quero mais fazer isso. E como que tu superou? Na verdade, eu sou impossível. E ela, a mulher, ela tem uma outra sensibilidade, ela tem uma outra percepção. E aí ela falou, a gente tem shows fechados, esse é o seu trabalho, você faz isso. E de certa forma, você nunca dependeu do Maicon estar ou não pra você gostar disso. É que a minha meta de vida antes era chegar ao Maicon e agradecer por ele ter feito isso. Quando ele se foi, eu entendi que isso não ia acontecer. Então, a frustração que eu tive de falar, pô, a minha meta não vai ser atingida, foi o que me fez de início ter essa atitude.
Mas depois você começa a entender que existem lugares, existem pessoas, existem possibilidades. E você entende que existe um lugar para o que você faz. Né? O Michael é um universo muito grande, tem muita coisa. E dentro desse universo existe um lugarzinho ali para mim, para esse tributo que eu faço. E é um lugar que, graças a Deus, tem crescido. E graças a isso, o teu show, ele se tornou uma coisa que contagia. Que a gente mesmo, antes, a gente tava falando que quando lançou na segunda semana, quase já não tinha mais ingresso. Assim, pra galera da frente. E hoje, praticamente esgotado. É. E graças a essa realização toda, essa amplitude, tu se sente muito realizado. Porque acho que era uma coisa despretensiosa no início. Sabe, e hoje... Sabe por que eu me sinto realizado? Porque nunca foi uma questão de realmente pretensão nenhuma. A gente queria só homenagear. E no início, quando surgiu a ideia, a gente começou a produzir, começou a montar. Na nossa mente, a gente pensou assim, ah, eu acho que a gente consegue fazer uns 3, 4 shows. E de repente, a gente faz aí uns 2, 3 por ano. Eu não achei que a gente teria uma carreira longa com isso. Porque durante o processo de montagem, em geral, as pessoas vinham e falavam, meu, que ideia estúpida. Meu, vocês estão produzindo isso mesmo? Nossa, que idiotice. Então, embora seja uma coisa ruim que as pessoas falam, quando você ouve muita gente repetindo, aquilo de alguma forma vai entrando na tua cabeça e você fica pensando, caramba, será que é tanta gente assim pra estar errada? Será que eles estão certos e o errado sou eu? Então, quando a gente vê hoje e poxa, chega aqui em Recife, um lugar que tem uma vida cultural tão efervescente, e um lugar como esse que é enorme, um teatro enorme, é um dos maiores teatros do Brasil, grandes nomes já passaram por aqui, e aí você vem, e é casa praticamente esgotada já, e assim, pensando em como foram as edições passadas, a recepção aqui é muito calorosa, então você pensa, cara, valeu a pena, porque... Eu, na verdade, eu não tive um norte a seguir. Eu só segui meu coração e ele me levou a esse lugar. Que é um extremo sucesso. Que assumir. Uma alegria, cara. Eu fico feliz demais. E a gente fica muito contente. Quando toda vez que vai ter show Recife. A gente tem algumas cidades que a gente viaja e que a gente sempre gosta de voltar. Imagina. Tem o Rio, Curitiba, Recife é uma delas, Natal também. Tem lugares que a gente sabe que... Realmente. Que a gente é recebido de forma diferente. E pra finalizar, a gente queria saber uma música que não pode faltar no teu show. Puxa, é difícil. Você sabe que, olha, o show nasceu, ele tinha 1h30 de duração. Hoje ele já tem 2. Às vezes a gente extrapola, por que que acontece? Não importa quantas músicas você coloque, o público sempre fala, faltou tal música. Aí pede. Aí você tira, bota que essa pessoa pediu, aí o outro fala, faltou tal música. E aí eu falei, qualquer dia eu vou me aventurar e vou fazer uma rave. Eu vou me preparar fisicamente pra isso e vou fazer uma rave. Porque a única forma de você atender todo mundo é desse jeito. Vai ter Mas que ser eu assim. Não sei, eu acho que os grandes clássicos do Michael, eu acho que são Smooth Criminal, Billie Jean, Thriller, Black or White, essas canções, toda vez que elas entram, a galera... Vai, acho que são as mais famosas, né? É. E tu tem alguma preferida? A minha preferida é Man in the Mirror. Ah, é uma que música bonitinho. Que ela é lenta e... Eu nem sabia o que ela queria dizer quando eu era criança, mas já era tocava. A minha canção favorita. E quando eu descobri o que queria dizer, eu falei, cara, é isso. Essa música vale tudo. Então é isso, Rodrigo. Muito obrigada. Imagina, eu que agradeço. Espero que vocês possam curtir o show, que vocês se divirtam. Sim. E que a gente possa encontrar muitas vezes aí. Ah, obrigada. Foi um prazer, gente. Prazer é meu. É isso. Pede pra galera curtir. Interesse que tu tem essa moral. Então, curtam, compartilhem. E façam parte aqui gente, dessa corrente. Gente, que tá falando sou eu, pelo amor de Deus.